Agora são 11 horas e 35 minutos aqui em Foz do Iguaçu e a previsão é de chuva para hoje, né? 28 graus, nublado, tem vento lá fora, deve chegar até os 33 e chover aqui na cidade durante a tarde de hoje. A mínima foi de 24 graus. Agora só chove, né, Enes? É no sul inteiro do Brasil, no Paraguai e na Argentina e no Uruguai, chuva. Eu nunca vi nesse mês de dezembro tanta chuva que chega a cobrir, né, e prejudicar lavouras de soja. Tem lavouras de soja no Rio Grande do Sul debaixo d'água. Debaixo d'água. É um excesso de chuva muito grande. Eles reputam esse aumento de chuvas ao, como é que chama lá, o El Niño. É o El Niño. É fenômeno, é ele que está provocando todo esse aumento de água. Você nota o seguinte, eu nunca vi, né, os vertedouros de Itaipu ligar tantas vezes seguido, como, né, foi em 2015 e continua em 2016, seguidas pelo excesso de água no reservatório. Você imagine a quantidade de água que chega no reservatório. São 11 horas e 36 minutos. Meu caro Elis Silva, bom dia, onde você anda? Muito bom dia, Dante. Bom dia aos ouvintes do Contraponto. Um feliz ano novo a todos, feliz ano novo para você. Estamos aqui na área central de Foz do Iguaçu, Dante, mas vamos falar aí, trazer informações primeiramente a respeito do setor policial. Tivemos aí uma virada de ano violenta na cidade de Foz do Iguaçu. E por que violenta? Tivemos um homicídio, aliás, um duplo homicídio que aconteceu, faltando 20 minutos para terminar o ano, aconteceu um duplo homicídio. Denis Cristian Teixeira, de 25 anos de idade, Celso Adams, de 27 anos de idade também, um é 25, outro 27 anos de idade, acabaram morrendo na rua Uruguaiana, esquina com a Avenida Gramado, no bairro Parque Imperatriz. Esse foi o último homicídio registrado no ano de 2015. E o primeiro homicídio registrado no ano de 2016, nós tivemos aí por volta das 4 horas da manhã, o homicídio que aconteceu na rua, na residência, na rua Jefferson Rodrigues. Segundo informações, esse homicídio no Jardim Itaipu teria vitimado Francisco de Assis da Costa, de 38 anos de idade. Nós tivemos ainda, além desses homicídios aqui, tivemos um atropelamento com vítima fatal na 277, já na sexta-feira, no dia 31, perdão, dia 1º. Tivemos também um acidente que acabou vitimando duas pessoas também, ainda já no dia 1º, aqui na cidade de Foz do Iguaçu. E, lamentavelmente, aquela família, né, que acabou morrendo em um acidente no Ceará, família de Foz do Iguaçu, que estava retornando de férias, foi passar o ano novo, o Natal, na casa de familiares e acabaram se envolvendo no acidente. Morreu 5 pessoas da mesma família, todos de Foz do Iguaçu, inclusive os corpos deverão chegar amanhã aqui em Foz do Iguaçu. O velório está marcado para acontecer ali no colégio, ali no Jardim América. Então, quer dizer, nós tivemos aí um final de semana violento e uma passagem de ano também violenta, com vários homicídios e assim, acidentes com vítimas fatais, tanto no perímetro urbano quanto na BR-277. Dante. Ok, Eli. É verdade, 11h38, Enes. O Eli, falar em perímetro urbano, no último programa Contraponto do ano passado, nós abordamos aqui uma questão técnica. Ali na Avenida Costa e Silva, no sinaleiro que dá acesso à rodoviária, por uma das laterais, se eu não me engano, à direita de quem vem cidade e bairro, há um duto ali de fios que não sei se alimenta sinaleiros, não sei se alimenta câmaras, ou não sei se alimenta até um poste de luz ali. O fato é que esses fios estão, eu constatei hoje, quando vinha para a rádio, eles estão fora do duto, esparramados ali pelo asfalto. É um perigo, sim, porque, naturalmente, eles estão alimentando alguma coisa ali no cruzamento Costa e Silva com a João Paulo II. Você dá uma olhadinha, o teu faro vai esclarecer melhor do que eu estou dizendo, viu, Eli? Vamos em cima sim, a informação importante, inclusive, aproveitando essa informação que o senhor está colocando ali com relação a esses fios aí, hoje pela manhã nós entrevistamos o Gudel com relação também àquele buraco, aquela quartera que se abriu ali próximo ali ao estádio do ABC, na República Argentina,
vai ali pelo menos uns 10 dias para ser consertado e liberado o trânsito ali, segundo informações do Budel. Agora, nós vamos levantar essa questão aí, eu prometo que a gente traz informações, vamos ver se o que vai trazer dentro do contraponto, ok, seu Edson? Ok. Muito bem, são 11 horas e 40 minutos. Aquela cratera que abriu ali na República Argentina começou com uma fissura e virou um buracão, né? Ficou um tempão ali, fechado. Diz o Eli, então, agora que foi aberto já, né? Quem, você que falou com o Budel, cara? Eu conversei com o Budel logo que houve o desmoronamento, eu estava no plantão do site aqui, ele falando que vai levar esse período de 10 dias. O que aconteceu ali é que uma das manilhas que dá vazão ali tem um riozinho que passa por baixo, né? Acabou se deslocando e a água começou a vazar por fora do duto. E isso foi causando erosão. Aí teve aquele caminhão que acabou caindo ali num pequeno buraco e isso foi consertado, mas o problema estava realmente por baixo e com essa erosão acabou desmoronando todo ali, fez um buraco enorme. Mas é só num dos lados da via, é bem onde fica ali o radar que tem logo que desce o estádio do ABC, e um dos lados da via, o lado direito para quem vai, o lado esquerdo, melhor dizendo, para quem vai no sentido centro-bairro, acabou fazendo esse buraco aí. O período era de 10 dias desde que caiu, né? Desde que foi que se desmoronou, foi lá no Natal que acabou desmoronando. E eles pararam, a Secretaria de Obras parou os trabalhos nos feriados, porém, nos outros dias úteis, eles estão trabalhando ali. Muito bem, são 11h41 e o resultado, o rateio, né, da Mega Sena, que era para ter saído já... sendo divulgado pelo menos no domingo, né? O sorteio sai no sábado e domingo de manhã já se sabe quem ganhou, né? No sábado eles divulgam os números. Demorou 30 horas, até hoje, saiu agora. Agora eu vou ler aqui, porque não se sabia ainda o que a Caixa Econômica Federal não havia divulgado o rateio, fez isso agora, porque deu uma pane no sistema da Caixa Econômica Federal. No sorteio da Mega Sena, eles não sabiam para onde tinha saído. Normalmente, o Ayrton dá no Jornal da Cultura, né, os números e a cidade e o ganhador. Não conseguiu fazer isso hoje pela manhã. Então, vou dizer aqui, o ganhador, não houve ganhadores, foi acumulou, né, ninguém acertou as 6 dezenas, que são 10, 11, 14, 19, 39 e 48. A Quina já teve 17 ganhadores, que ganharam R$ 27.190,70 cada um. Agora, a Mega Sena tem dado alguns problemas constantes, né, que faz cair aquelas coisas, né, que as pessoas começam a especular, que tem fraude, que não sei o quê, né, e sempre alguém ganha, mas sempre há isso e começa a ganhar força a partir de agora, né. Já teve um problema no final do ano passado, na Mega Sena, que foi a Caixa que divulgou o ganhador e depois disse que não tinha no site, né, falou que alguém tinha acertado, depois corrigiram no site que o prêmio havia acumulado, e agora de novo, aí um problema, uma pane no sistema, fazendo com que não se soubesse quem havia ganhado, se alguém havia ganhado ou não o sorteio da Mega Sena do último sábado, e agora então divulgado agora nessa manhã de segunda-feira, que não houve ganhadores, acumulou mais uma vez o prêmio da Mega Sena. Dá para acreditar ainda na Mega? Acho que dá, né? Olha, acho que no sorteio sim. Eu interpreto isso como um assunto muito sério mesmo, né? Porque mexe com a credibilidade de uma casa centenária. Exatamente. Então, partindo desse princípio, eu não admito que haja fraude num sorteio de uma Mega Sena, de qualquer tipo de jogo em que esteja envolvido exatamente as loterias do governo. Eu acho que isso aí você não pode exatamente debitar isso para a questão da fraude para a Caixa Econômica. Evidente que as coisas estão acontecendo de uma forma, né, que leva a uma série de interpretações diferentes. Mas, reiterando, eu acho que a história da Caixa, né, a sua figura centenária, inclusive com as loterias, não pode admitir um tipo de fraude como se vem se propagando. O senador Álvaro Dias, né, vem falado há muito tempo já disso e pede aí uma auditoria, né, para que se esclareçam esses problemas que acontecem com o sorteio da Mega Sena, que geralmente é divulgado, né, quem ganha, a cidade, né, do ganhador.
Mas está aí, eu acho que ainda dá para acreditar sim. São 11 horas e 45 minutos nesse momento. Está aqui conosco o secretário de Indústria e Comércio e Turismo de Foz do Iguaçu, Paulo Tremarim. Secretário, bom dia, feliz ano novo. Bom dia. Não saiu de férias? Não saiu. Não está em recesso? Férias, não. Estamos aí para atender os munícipes e os turistas, né? Cidade lotada, graças a Deus, há muitos dias já. Queria desejar a todos os ouvintes da Cultura um feliz ano novo, um feliz 2016. Nós vamos ter que ter bastante garra, ser bastante objetivo e ter muita esperança. E o povo iguaçuense detém todas essas qualidades. Eu tenho certeza que nós vamos poder viver em 2016 com muita criatividade. Como que foi o movimento nesse final do ano aí do comércio e também do turismo? O turismo eu vi que foi bom, né? Ainda continua sendo, porque está a cidade lotada, né? E o comércio? O comércio também foi bom, né? Depende qual segmento do comércio, né? Mas quando a cidade está lotada de turistas, né? Consequentemente, o comércio com certeza também teve vendas, né? Principalmente no segmento da gastronomia, né? Porque os turistas vêm para Foz do Iguaçu e em alguns lugares eles vão fazer as refeições. Hoje mesmo nós passamos num posto de gasolina logo cedo, indo para a secretaria. Fiz questão de contar os carros que estavam abastecendo eles. Tinham 7 carros abastecendo com placas de fora do município de Foz do Iguaçu. Então, é o turismo gerando negócios para o comércio, né? Então, eu acredito, não ouvi muitas reclamações, eu acho que as pessoas, o comércio vendeu, talvez não da maneira que nós gostaríamos, mas também não foi traumático do jeito que foi o modelo nacional do comércio. Eu acho que Foz do Iguaçu ainda teve um avanço. Eu também andei observando o comércio de Cidade Leste, que eles também tiveram um movimento, é um comércio que vem sofrendo há meses, né? Devido à mudança cambial. Nós tivemos no Duty Free da Argentina e vimos que eles foram bastante flexível, pegando o cartão de crédito, parcelando para os brasileiros, sem cobrar algumas taxas que é normal cobrar. Então, as pessoas também vão se flexibilizando e encontrando maneiras de passar a crise ou tentar amenizar os danos que a crise às vezes faz, né? Com criatividade e preço, que é o que atrai, e promoções, parcelamentos. E eu acho que os comerciantes encontraram o seu caminho também. Como eu havia dito, de repente não foi a maneira esperada, mas todo mundo vendeu. Eu reparei um movimento intenso. Acho que o comércio, aqui em Foz do Iguaçu também, ele é atípico, tem a questão dos paraguaios também, né? Para o Natal eles vieram comprar muito aqui em Foz do Iguaçu. Eles gostam de vir comprar roupa e calçados aqui, isso, principalmente. E até compras, né? A gente tem observado, principalmente os do agronegócio, né? Que são, às vezes a gente fala dos paraguaios, né? Que são nossos irmãos mais da fronteira, mas não, a gente às vezes acaba observando que tem pessoas que vêm de 70, 100 quilômetros, acaba vindo fazer compras aqui. O dinheiro não é propriamente do comércio, mas é do agronegócio, que acaba ficando na nossa cidade. Então, nós observamos também vários imóveis que tem movimentado o setor imobiliário, que são pessoas ligadas ao agronegócio paraguaio, que está vindo aqui, traz seu filho para estudar, acaba adquirindo algum imóvel e, consequentemente, eles consomem, enfim, na cidade, e acaba trazendo um dinheiro que é do país vizinho. Os argentinos também voltaram a fazer aquele turismo em massa que a gente era acostumado anos atrás, com a mudança presidencial que teve a Argentina nos dias que antecedeu aí o fim do ano. Eles já, o presidente eleito, o Macri, já tem feito algumas mudanças, né, na economia lá, e isso já proporcionou que os argentinos voltassem em massa. Nós tivemos aqui uma passagem muito grande dos argentinos. Alguns vêm para o município de Foz do Iguaçu, mas alguns vêm de muito longe da Argentina, acaba se hospedando no hotel aqui uma noite,
faz as refeições e depois segue em viagem. E consequentemente... O litoral, né? É, daqui 15 ou 20 ou 30 dias eles vão fazer o mesmo percurso, voltam à Foz, dormem uma noite, alguns ficam até mais do que uma noite para visitar a cidade e depois retornam à sua cidade de origem, na Argentina. Essa volta dos argentinos foi a mudança presidencial mesmo e tem duas questões. A primeira é que é a liberação de compra e venda de dólar dentro da Argentina, isso, sem qualquer problema. E o segundo foi uma taxa do cartão de crédito que foi retirada. 30%, né? Os argentinos, quando iam para o exterior fazer alguma conta, uma compra com cartão de crédito, eles tinham 30% acima daquela compra. É. Isso foi retirado já de imediato. Esse, facilita a viagem, né? Esse é um imposto que nós brasileiros também pagamos. É o IOF, isso. O IOF, né? Que hoje é 6,8%. Nossa, né? É 6,8%. É bem. Né? É diferente. O argentino até não entendia isso como imposto. Isso é castigo mesmo, né? É para você não sair do país dele, né? Não viajar, né? Para consumir internamente, né? Para fazer o turismo interno. É um tipo de política que eu não sei se funciona, né? Acredito que não. Tanto é que o povo argentino conseguiu fazer a mudança. E a gente espera que ele se desenvolva. A diferença é que o argentino, ele chega a esse período de férias, ele não viaja para a Argentina, né? Ele vem para o Brasil, ele vem para as praias. Santa Catarina está lotado, Florianópolis virou uma república argentina lá, né? Na cidade de Florianópolis, Camboriú, os argentinos realmente, quando libera, sim, eles não viajam internamente, né? Eles vêm mesmo para o Brasil, então é dinheiro que sai da Argentina, do turismo aí, que poderia ficar lá dentro, mas eu acho que não dá para aprender demais, né? É aí que a economia não pode ser assim. É aí que a gente fica triste que Foz do Iguaçu não tem mar, né? Imagina se tivesse um mar aqui, o que seria dessa terra, então? Com certeza. Ô Paulo, nós falávamos no começo do Contraponto de que janeiro é o pior mês para todo mundo, né? Que ele começa com uma série de compromissos que você não venceu lá em 2015 e já de cara você enfrenta uma lista de compromissos em 2016 com aumento de tudo. Mas comentávamos também que muitas lojas, e lojas tradicionais, como o caso da Mercadorama, do Mercadorama em Curitiba, da família Demetérico, é coisa secular aquilo, fechando... Um Walmart, né? É que hoje pertence à rede Walmart. Mas, e outras fechando, Moarama, Toledo, né, de grandes filiais dessas multinacionais. Mas, chegando a Foz do Iguaçu, a gente vê que o negócio é o contrário, né? Nós tivemos no final do ano a inauguração do... Como é que chama lá? O Atacadão, da rede Carrefour, né? Quer dizer, com uma estrutura... de cidade grande, não é uma estrutura pequena, é uma estrutura para uma população superior a 1 milhão de habitantes. Eu acho que eles visavam, inclusive, isso. O que é que Foz do Iguaçu tem que atrai esses grandes estabelecimentos? Veja bem, quando tange aí nós falarmos sobre emprego, onde o Brasil desemprega hoje, infelizmente, devido a toda essa crise econômica e política, principalmente o Oeste Paranaense tem um quadro diferente. Especificamente Foz do Iguaçu é mais diferente ainda. Nós empregamos mais nos últimos meses, fomos um dos municípios no Paraná que mais gerou emprego. Eu atribuo muito isso a... esse câmbio que nós enfrentamos na fronteira, que para algum tipo de negócio, algum modelo de comércio é ruim, mas para a maioria dos modelos que tem aqui em Foz do Iguaçu, faz bem, porque o argentino tem sua moeda valorizada, como o paraguaio também teve, acaba vindo consumir aqui antes. Depois nós tivemos inúmeros recordes sendo batidos no ano de 2015, principalmente no segmento turístico, onde nós conseguimos 2 milhões de passageiros, foi aí nos dias de fim de dezembro, foi um recorde. Ah, mas tem muita gente que é de Foz. Tem muito, mas nós nunca chegamos a esse número. Tá? Nós tivemos, em média, de 25 a 30 mil pessoas dia no município, que são pessoas que vêm aqui a turismo, vêm a negócio, vem a eventos, vem a congressos, enfim. Essas pessoas acabam consumindo. Então, o setor turístico, ele cresceu. E quando ele cresce, abriu vários outros hotéis. Alguns hotéis que estavam inativos voltou com outra administração, outras pessoas que acabaram comprando, outros grupos
e colocaram em atividade. Isso precisa de mão de obra, tem que contratar novos colaboradores. Nós tivemos, como você mesmo disse, o Atacadão vindo para Foz do Iguaçu, gerando aí inúmeros empregos. Nós tivemos o Marco das Três Fronteiras sendo licitado, que direto e indiretamente vai passar de 200 colaboradores. Então, tudo isso é negócio. Então, o turismo, ele acabou, eu acho que, curando um pouco desse machucado que nós teríamos na economia de Foz do Iguaçu, gerando novos postos de trabalho. Mudou-se o perfil do turista, nós temos já isso diagnosticado há alguns anos, que vem mudando, né? Vinha antes mais o comprista, ele tinha um tipo de hospedagem, ele fazia algum tipo de negócio na cidade. Nós temos isso claramente nos últimos anos, essa mudança do perfil. E mesmo com a moeda que atraía, principalmente para a compra em Cidade Leste, que nós não tivemos esse cliente, que vinha principalmente no começo de dezembro, vinha algumas pessoas para Foz, fazia algumas compras em Cidade Leste, voltava para a sua cidade e comercializava esses produtos. Esse ano não teve. Mesmo assim, nós tivemos uma ocupação muito boa, que nós não sentimos esse tipo de cliente faltando para a hotelaria de Foz do Iguaçu. Então, nós tivemos, sim, uma mudança. E as pessoas que estão vindo aqui, os turistas que estão vindo aqui, estão vindo realmente para fazer o turismo, como a gente chama. O dezembro ele não foi lá grandes coisas para o comércio de Cidade do Leste. Mas o último sábado teve muito movimento. E imagina-se que por causa do pessoal que veio para Foz no Réveillon, né? Mas mesmo esse dezembro não foi tão bom como era, ele ainda foi muito bom para o comércio da Cidade Leste, porque estava muito difícil para o comércio da Cidade Leste. Então, eu acredito e tenho falado em entrevista e conversado com alguns empresários de Cidade Leste, que eu acho que 2016 vai ser um ano de mudança para eles também. Eles vão encontrar um outro tipo de mercado, talvez um outro tipo de horário, para atender este perfil de turista que está vindo para Foz do Iguaçu. Talvez não é mais aquele modelo de abrir o comércio 6 horas da manhã e estar encerrando as atividades 14h30. Talvez eles vão ter que abrir num horário intermediário, onde eles podem aproveitar o turista depois que ele fez todos os passeios no destino, né? E aí o turista quer ir fazer umas compras, vai encontrar o comércio Paraguai aberto, como algumas lojas já ficam. Então, eu acho que esse ano 2016, eles estão aí fazendo muita reunião, eles também querem encontrar alguma saída, e são criativos e vão encontrar. Isso é bom para nós, né? Então, não tenho dúvida, até na gastronomia, o Paraguai se posiciona bem. Aqui uns dias eles vão estar dividindo aí com a Argentina. Em novembro eles abriram um shopping novo, isso, né? Um shopping aberto ali em Cidade do Leste, e deve abrir um Paris também agora, isso, esse ano. Então eles estão com bastante investimento ali. E eles estão aí já também entenderam, como nós, que tem que olhar para o turismo, fazer alguns atrativos para poder ter este cliente novo que vem aí, que não era o cliente comercial como eles utilizavam, que se utilizava do serviço Cidade Leste, eles poder aproveitar melhor o horário do turista que está por aqui. Ô Paulo, uma pendência que passa de ano a ano, né? Chegou 2015, até a gente, pela forma com que estava as tratativas, dava a impressão de que nós teríamos o problema resolvido. Centro de convenções, né? Há quanto tempo aquilo está parado, né? Parado no sentido de que acabou aqueles grandes eventos que poderia estar em Foz do Iguaçu e movimentar mais toda essa dinâmica, essa rede toda que nós estamos comentando. O que é que não está dando certo nessas licitações? As propostas não são, digamos assim, não vai de encontro àquilo que o empresário quer? Nós lançamos o edital, infelizmente não tivemos êxito aí em encontrar um vencedor que participasse. Algumas empresas, alguns grupos retiraram o edital, mas não sentiram-se atraídos para vir participar e vencer. Mas enfim, nós fizemos... Mas quais os motivos, Paulo? Os motivos... Não houve interesse? Não houve interesse, talvez o investimento que nós sugerimos seria grande, tinha um valor de outorga. Tudo isso a gente está estudando também, querendo entender, porque o que nós temos a certeza
é que nós vamos licitar como licitamos o marco das três fronteiras. Nós soltamos o edital do marco, tivemos problema, tivemos que retirar o edital, redesenhar tudo novamente, até que se conseguimos desenhar de uma maneira que fosse atraente, tanto para o investidor como para o município. E aí sim encontramos um parceiro que foi vencedor, e tenho certeza que a cidade está feliz, e o vencedor do certame também. O centro de convenções é um pouco mais complicado para se licitar, né? Ele tem poucos grupos no Brasil que fariam um evento do tamanho que é o centro de convenções, né? E nós temos aqui em Foz do Iguaçu alguns hotéis que têm seus centros de convenções também grande. O que nós temos pesquisado, olhado, conversado e apresentado para alguns grupos seria um modelo de negócio, né? Uns falam que daí teria problema na malha aérea, que teria, mas enfim, tudo isso se resolve. O que a gente quer agora é fazer aí um estudo, como já iniciamos aí depois que não tivemos êxito na venda na licitação, sobre o valor de outorga, talvez fazer um parcelamento maior. Haja visto que o centro de convenções está numa área extremamente estratégica, né? Ah, mas a venda não é duplicada, mas um dia vai ser, né? Eu acredito que não vai demorar muito tempo. Está na frente de um aeroporto internacional, tem uma área de cerca de 90 mil metros, onde o investidor poderia fazer algum outro tipo de empreendimento, no caso, na hotelaria. Nós estamos estudando para abrir esse espaço para mais outros tipos de, principalmente de entretenimento, para a gente deixar ele mais atrativo para o investidor. Tentar abrir mais o leque para que o investidor venha, não só pensando em eventos, em congressos e feiras, mas ele possa fazer eventos, congressos e feiras e, agregado a isso, fazer outros tipos de investimento em toda aquela área e possa usufruir melhor da área. É um problema de acesso também, a falta de duplicação ali da rodovia, falta de iluminação, né, aquela escura, e também até a entrada do aeroporto ali, pode haver congestionamento dependendo do evento. Não, isso tudo tem, mas tudo isso se resolve, haja visto que nós estamos aí, junto com o fundo, existem os projetos da duplicação. É que o país hoje, principalmente quando se fala no governo federal, para a gente pensar numa obra daquela, é muito complicado imaginar que tão logo vai se resolver os problemas e nós vamos ter licitado esta avenida, esta BR sendo duplicada. Então a gente imagina que nos próximos meses isso, pelo menos, fique mais claro e a gente possa dar um norte melhor para o investidor sobre informações de uma duplicação possível aí na BR. Mas isso, eu acho que isso não atrapalharia. Acho que a gente tem um pouco de problema nos voos que falam, mas tem que fazer um outro tipo de quando existe um evento, vem aqui uma Gessilever fazer um tipo de evento, como nós tínhamos o Mercosul, infelizmente nós perdemos aí, que o Centro de Convenções já acomodou todas essas grandes feiras, né? A gente lembra daqui. Isso aí tudo vai voltar. Foz do Iguaçu hoje é terceira no Brasil em congressos e eventos, e a gente pode se posicionar melhor, nós temos certeza disso, devido a não ter aquele problema de trânsito como os outros grandes centros enfrentam. Foz do Iguaçu, quando se fala em eventos e feiras e congressos, nós temos pesquisas que mostram que as pessoas que vêm participar da feira vêm com suas famílias, enquanto fica fazendo algum tipo de evento, as famílias saem fazer algum tipo de passeio e, enfim, conhecer a cidade, ou fazer as compras, ou ir pela gastronomia, enfim, nós temos vários atrativos que acabam atraindo não só o executivo, mas ele e sua família. O Paulo, um outro empreendimento, esse de cunho realmente popular, porque ele mexe com a cidade, é o mercado municipal. Isso. Há quanto tempo a gente está fazendo música, conversa, com estribilho disso? E, no entanto, a coisa parece que não sai do papel. Não. Como é que vai ficar o mercado municipal nesse 2016? Nós
tínhamos uma área onde o município repassou a área, que acho que a maioria dos cidadãos iguaçuenses conhece, fica ali no Jardim das Nações, ao lado da Vila Porte, chamada, no antigo DNR nosso, que fica na José Maria de Brito. Foi passada essa área para o PTI, e aí eles apresentaram alguns projetos, alguns ficaram meio com valor meio elevado, tal. Estamos fazendo um reestudo. O PTI faz o projeto? O projeto e a gestão. Né? Hoje a área está com eles, né? Não está mais com o município. Mas nós já tivemos algumas conversas, acho que a gente vai ter que sentar e abrir, colocar todas as cartas na mesa e ver alguma coisa que seja mais viável. Nós tivemos estudando alguns outros mercados municipais no Brasil afora, tanto de Salvador, como de Belo Horizonte, como o de Curitiba, para poder entender como que é a gestão, como que se faz, como que é o mix de lojas e de produtos que tem que ter um mercado, até para que não vire paraguaizinho, como eles acabam chamando, enfim. Então, nós vemos que é um produto que tem que amadurecer mais, só que a gente tem muito tempo perdido, nós temos que ser mais ágil, né? Porque nós temos certeza que o mercado municipal estenderia até a estadia do turista na cidade. Como a gente tem as pesquisas de outros lugares, aqui não seria diferente. Aqui nós poderíamos até agregar mais as diárias em cima do mercado municipal. Lembrando que a gente sempre fala e pensa que nós não teríamos o maior mercado municipal, mas nós teríamos um dos mercados municipais mais ricos do Brasil, ricos com as suas culturas, rico na gastronomia, rico nas suas cores, devido a toda as etnias que a cidade tem hoje, acomoda, enfim. Mas nós temos algumas notícias boas também sobre licitações, quando a gente não consegue, estamos aí emperrados com o centro de convenções, como também com o mercado municipal. Nós temos aí na Avenida das Cataratas, onde hoje está alojada a Secretaria de Turismo e a Secretaria de Desenvolvimento Socioeconômico, para muita gente conhece aquele espaço ali que foi licitado já. Era feira de artesanato. Isso, né? Era para ter. Infelizmente, não deu certo o modelo. O modelo. Então, aí a gente volta ao mix. Todos os mercados que nós visitamos, a gente viu a excelência do que é o mix dentro para não morrer o negócio. Infelizmente, ali a gente imagina que não tiveram êxito quando foi licitado, porque faltou os mix correto e entender certo o que era aquele produto. Mas nós temos alguns investidores que já nos procuraram no mês de novembro, no mês de dezembro, para esse espaço, tanto para um museu de carro, de canetas e de bicicletas, né? Como também para um aquário. Tivemos aí alguns investidores, um é brasileiro e aí o restante é americano, para pôr um aquário naquele lugar. Então nós estamos estudando para fazer um comodato, o professor Borges junto com o Leandro, que são nossos servidores de carreira, muito competentes, estão vendo um modelo para nós poder apresentar para esses investidores. Um deles até propõe a fazer parceria com grupos locais, então nós já se movimentamos e conversamos com alguns empresários locais que fazem, tem um grupo já bem unido e costuma fazer alguns tipos de investimentos, eles também se interessaram, para tanto como o investimento venha de fora com o investimento do empresário local, posso fazer uma fusão e fazer mais um atrativo. Hoje eu acredito que todo o trade já entendeu que nós precisamos, além de fazer mais hotéis, mais restaurantes, nós precisamos também investir mais em atrativos, né? Então, quanto mais atrativos o município tiver, mais dias o turista vai passar por aqui. E quanto mais atrativo nós tivermos, aquele turista que já veio, tenho certeza que voltaria a Foz do Iguaçu. É muito comum a gente encontrar alguns turistas e conversar, eles estão hospedados em algum determinado hotel, falam, não, eu venho aqui a cada 2 anos, eu venho 2 vezes por ano, ou eu venho 1 vez por ano.
Então, nós percebemos que as pessoas vêm a Foz do Iguaçu e gostam de vir. Então, a nossa responsabilidade é desburocratizar e poder deixar o empresário navegar e pensar em investir e fazer mais atrativos e construir mais hotéis e mais restaurantes. Enfim, abrir a cidade de maneira com muita responsabilidade para que a gente tenha aí, quiçá um dia, em vez de ter 30 mil turistas a mês aqui, ter 50, que eu acho que não é um número difícil, quando a gente vê alguns números de outros municípios, não quero citar aqui, porque eu acho que a gente não se compara, cada um tem seus atrativos, cada um tem suas qualidades, seus tamanhos, e Foz do Iguaçu, ela vem amadurecendo e cada vez num rumo mais objetivo. Então, nós queremos que todo mundo se desburocratize através do poder público, principalmente o empresário, para ele poder fazer os investimentos e o município recolher os seus tributos e dar o que o empresário precisa com agilidade e objetividade. São 12 horas e 11, amanhã retomam os trabalhos de revitalização da Ponte da Amizade, né, que ficaram parados desde o dia 18 de dezembro, se não me engano, e por causa do movimento maior do final do ano, e amanhã retomam, né? Mas já está quase pronto, né, Paulo? Isso. Falta pouca coisa, imagino. Não, isso. Teve algumas intempéries lá do tempo, principalmente no começo, mas agora já acredito que já está sanado. É mais um atrativo, né? Isso foi um grande avanço através do Codefós, teve essa revitalização com parcerias. E tudo isso é bom, né? A ponte ficou muitos anos, infelizmente, com uma imagem bem precária. Acredito que melhorando isso, nós vamos ter mais um atrativo, as pessoas vão, vai ser iluminado, enfim. Agora, voltando a falar do destino, Foz do Iguaçu, tanto na gastronomia como na hospedagem, hotelaria, é um destino que tem um custo-benefício muito agradável. Então, mas às vezes a gente vê muita gente reclamando, principalmente da hotelaria, a gente não consegue elevar a tarifa, tal. A gente se sensibiliza. Infelizmente, às vezes a tarifa ela tem um valor um pouco inexpressivo. Só que isso acaba atraindo. Mas não queiram comparar com as tarifas de Rio, São Paulo, Fortaleza e Florianópolis, porque daí a gente vai ficar para trás deles, né? Então, e a gente acaba sendo atrativo talvez por causa disso. Talvez no futuro, depois a gente possa ter uma tarifa mais elevada. Mas, enfim, neste momento é um quadro que se apresenta e a gente vê que esse quadro é muito atrativo para o turista. Ele vem, eu ia não sei para onde, tal. Foz sempre cabe no bolso. E sempre cabe no bolso das famílias, que a gente vê muitas famílias vindo. Haja visto esse final de ano que a gente tem acompanhado inúmeras famílias em Foz do Iguaçu. E existe turista para todos os tipos de hospedagens e de restaurante. Lembrando que os atrativos têm lá seus valores fixados, as pessoas vão. Existem hoje atrativos que parcelam no cartão 10 vezes, 8 vezes, 6 vezes, mas existe um modelo de hospedagem que cabe no bolso daquela família, existe algum tipo de restaurante que cabe no bolso de outro tipo de família. O que nós temos que melhorar, eu tenho acompanhado também, sempre em conversa com o Carlos Silva, que é lá do Cindy Hotéis, agora assumiu o fundo. Eles estão fazendo uma escola de gastronomia, isso eu tenho falado e reiterado ao Carlos, até ao próprio Gilmar Piola, que depois da primeira turma formada dessa escola, assim que ela entrar em atividade, nós teremos um destino diferente em Foz do Iguaçu. Nós teremos muita gente fazendo alguns tipos de bistrô, que a gente chama, pequeno, para atender poucas pessoas, trabalhando em família, como é muito comum a gente ver isso em Porto Iguaçu ou em outras cidades, e aqui em Foz esse modelo de negócio não chegou. Então, nós temos certeza que tudo isso ajuda a melhorar e qualificar o iguaçuense ou os investidores e empreendedores. Vou investir lá em Foz, mas tem esse tipo de mão de obra? Nós estamos preparados para receber algum tipo de
de investimento aqui, infelizmente a cidade teve alguns ciclos econômicos que deixaram nós muito na homeostase, na tranquilidade, sem precisar se profissionalizar, sem precisar estudar. Agora, eu estou sem trabalho, vou ali no Paraguai comprar umas coisas para revender, né? Essa é a história. Infelizmente, naquele momento era um modelo que funcionava, hoje já não funciona mais, hoje a gente tem que procurar várias escolas, vários cursos que tem em Foz do Iguaçu, que são gratuitos, e se profissionalizar e ser técnico em alguma atividade que o mercado ele vai exigir. Eu dei muitas entrevistas para falar sobre o marco das três fronteiras e sempre falava, chamando sempre a atenção da região do Porto Meira, que eles tinham que também estar preparados para receber o marco das três fronteiras, que ia mudar e vai mudar, está mudando toda aquela região. Eu tenho certeza que em dezembro de 2016 deste ano nós vamos ter contabilizado lá mais de 500 mil pessoas que passaram por aquele parque. E não estou sendo muito otimista, não, estou falando em 500 mil. Mas nós acreditamos aí, com pesquisa que a iniciativa privada tem, chegue a 700 mil pessoas no primeiro ano. Então, isso vai mudar a região do Porto Meira. Mas mudar como? Não, mudar porque vai empregar bastante gente, muitos colaboradores poderão ter a oportunidade de trabalhar lá. Mudar, o turista chega de automóvel, ele vai passar na frente daqueles comércios, vai parar para comprar uma água, ou vai no toalete, ou vai fazer uso de algum tipo de serviço, as farmácias, os postos de gasolina que estão ali, os restaurantes que estão ali. Muita gente será beneficiada. Então, nós, enquanto empreendedores, enquanto colaboradores, nós também temos que se preparar para os investimentos que o município vai receber nos próximos anos. Eu não tenho dúvida disso. Muito bem. São 12h16 ali no Marco, Paulo. Está faltando o seguinte, que eu ouvi de um turista essa semana. O turista que chega de avião e tal, ele vai andar por aí de ônibus, de alguma forma, ele para ali no Marco, ele tem que caminhar muito para chegar. O ônibus, ele para na estradinha ali, e aí tem que subir a pé até lá em cima. Então, fica aí a dica, né, de ver uma forma aí, ou o ônibus vai até lá, ou então o transporte ali do próprio Marco, né, para levar esse pessoal ali. Até porque é perigoso, né? Se torna ali meio que uma mata, né? Que você chega até lá em cima. Aí é bom. Já devem estar pensando em alguma coisa assim. Com certeza, esses problemas vão surgindo. Haja visto que quantos turistas iam lá durante o dia, há um mês atrás. Hoje eu já tenho certeza que deve estar indo lá mais de 1.000 pessoas diariamente. Cidade lotada, cheia. Então nós vamos achar aí os gargalos. O transporte coletivo é um, eu sei onde o ônibus passa. Mas o pessoal da Cataratas S.A. já fez um outro tipo de estacionamento, mais para a esquerda, entrando ali, que eu acredito que o transporte coletivo também vai ser contemplado neste espaço, onde ele possa pelo menos fazer as manobras necessárias, que o ônibus tem que chegar no final e fazer as manobras, e poder estar voltando. Mas para o transporte coletivo nós temos várias mudanças aí. Eu já estive conversando com o Budel, nós estamos desenhando o ônibus lá do transporte executivo, que vai fazer o ônibus executivo chamado aeroporto, que vai vir em alguns pontos falta. Na cidade, que existe muita reclamação e tem uma demanda muito grande, talvez dentro de 2016 seja implantado. Então, nós vamos descobrindo os gargalos, a cidade vai nos apresentando, os turistas vão desenhando, o comércio vai gritando, e nós temos que, enquanto poder público, dar as respostas rápidas e ao alcance aí dos anseios que toda a população tem. Ok, 12 horas e 18 minutos agora, Paulo. Obrigado pela presença aqui, secretário de Indústria, Comércio e Turismo de Foz do Iguaçu. Um bom 2016, bom trabalho nesse ano para vocês, para todos nós, né? Eu agradeço aqui, mais uma vez, a abertura que a cultura nos dá, de vir aqui fazer uma prestação de conta e trazer o otimismo e falar para os iguaçuenses que nós temos um potencial enorme, que nós estamos descobrindo aos poucos, mas isso é muito bom, porque se nós estivéssemos maduros já, nós teríamos muita dificuldade em achar saídas para os problemas que temos, principalmente na economia.
Então, nós estamos amadurecendo, somos muito jovens, ainda com 100 anos, e tenho certeza que 2016 vai ser mais um ano que nós vamos captar muito desenvolvimento e chamar o povo aí para que nós temos uma autoestima elevada, afinal de contas, nós moramos numa cidade que é única no mundo. Então, isso já nos faz a ser diferente. O que nós temos que fazer é ter criatividade e ir acompanhando e se desenvolvendo igual faz a iniciativa privada e os investimentos que vêm para Foz do Iguaçu. Nós, enquanto cidadão, temos que se desenvolver, treinar, como eu disse antes, e receber tudo os investimentos que ainda estão por vir para Foz do Iguaçu. Muito obrigado e desejo a todos os ouvintes um 2016 com muita graça e com muito amor. Ok, 12h20, já voltamos.